Esta fita contém depoimentos de empreendedores de marketing de rede bem-sucedidos. Segundo eles, este negócio tem um grande potencial e pode auxiliá-lo a alcançar o sucesso. Mas ser bem-sucedido significa muito mais do que simplesmente acreditar em garantias. Dependerá do seu trabalho individual e em equipe, da sua dedicação, compromisso e esforço pessoais. Acima dos obstáculos. Juan e Paula Matos. Esta tarde, pues, nosotros queremos compartir nuestra historia. Esta tarde nós queremos compartilhar nossa história. Y es muy posible que tú digas, bueno, ¿y para qué contar la historia de alguien? Talvez você diga, poxa, para que contar a história de algo? Y antes de entrar en este, en esta coliseo. Antes de entrar neste estádio. Pues nosotros le pedimos a Dios. Nós pedimos a Deus que nos ilumine la mente. Que nos iluminasse a mente. Y nuestro corazón. E nosso coração. Para que lo que salga de nuestra boca. Para que o que saia de nossa boca. Pueda ayudarlo a ustedes a crecer en su negocio. Possa ajudar vocês a crescer em seus negócios. Y con uno solo que esté y tome la decisión de ser diamante esta tarde. E que mesmo que só um tome a decisão de ser diamante esta tarde. Nuestro trabajo está hecho. Nosso trabalho foi feito. Así que yo quiero antes que nada. Então antes de dar um forte reconhecimento a nosso tradutor em português. Dar um forte reconhecimento ao nosso tradutor. Dar um aplauso a esta pareja sensacional. Dar um aplauso a esse casal sensacional que está nos traduzindo. Graças. Assim que, basicamente, nossa história pode ser que te ajude em alguns momentos a entender que não tudo é fácil. Basicamente, a nossa história pode te ajudar a entender que em algum momento talvez não seja tão fácil. Nosotros venimos de una isla de la República Dominicana. Nós vivemos de uma ilha da República Dominicana, donde muchas personas decían que era imposible desarrollar el negocio de Amway. Onde muitas pessoas diziam que era impossível realizar um negócio da Amway. Y comenzaron muchas personas a inyectarnos el sueño. E começaram muitas pessoas a nos injetar o sonho. Y hoy en día hay muchos ejemplos de que sí se puede levantar el negocio, no importa los obstáculos. Hoje em dia existem muitos exemplos de que se pode montar um negócio na República Dominicana. Yo quiero permitirle que mi esposa diga sus orígenes. Eu quero permitir que minha esposa diga as suas origens, as suas raízes. Y luego yo le cuento las mías. E logo depois eu contarei as minhas. Hello! Como vai? La verdad que estamos bien entusiasmados. Na verdade que nós estamos muito entusiasmados. Te doy la gracia a Dios todos los días. Eu dou graças a Deus todos os dias. Por un nuevo amanecer. Por un nuevo día. Un bello sol. Un belo sol. O una linda lluvia. O uma linda chuva. Todos los días antes de levantarnos. Todos os dias antes de a gente acordar. Debemos de darle gracias a Dios. Nós devemos agradecer a Deus. Por nuestra vida que nos ha dado. Por nossa vida que Ele nos deu. Y la familia que estamos construyendo. E pelo negócio que nós estamos construindo. Obrigada. Perdón. São dois. Gracias. Obrigada. Yo sé que todos nosotros, eu sei que todos nós creemos en un Dios todopoderoso. Nós acreditamos em um Deus todopoderoso. No importa la religión que tú tengas. Não interessa a religião que você seja. Te voy a hablar de dónde yo vengo. Eu vou falar para vocês de onde eu venho. Nosotros somos una familia de 9 hermanos. Nós somos uma família de 9 irmãos. Somos 5 mujeres. Somos 5 mulheres e 4 homens. E 4 homens. Um matrimônio, casamento de amor, de carinho, muita humildade, muita comunicação. Meu pai foi uma pessoa, ele era cubano. Meu pai era cubano. E minha mãe é dominicana. E minha mãe é dominicana. Pero a pesar de que somos personas humildes, apesar que nós somos umas pessoas humildes, pero mi padre me lo dio todo. Mas meu pai sempre me deu tudo. Fue una persona de ejemplo. Meu pai foi uma pessoa de exemplo. De trabajo. Trabalho. Y persona honesta. E pessoas honestas. Gracias a él. Graças a ele. Y a mi madre. A minha mãe. Pues somos una persona que no podemos honrar el nombre de la familia. Nós somos umas pessoas que podemos honrar o nome da família. Así que yo estudié, eu estudei, llegué hasta el secundario, eu cheguei ao segundo grau, no quise ir a la universidad, eu não quis fazer a faculdade, porque veía que personas profesionales, porque eu via as pessoas profissionais, no tenían el estilo de vida que yo andaba buscando, não tinha o estilo de vida que eu ia procurar. No es que no estoy de acuerdo con que sea un buen profesional, não é que eu não esteja de acordo com aqueles que são profissionais. É hermoso ser um bom engenheiro ou um bom médico. É muito bonito. Ou um licenciado. É muito bonito ser um médico, um formado. Não importa a profissão que tu tenha. Não interessa a profissão que você tenha. O mais importante é que nesse projeto. O mais importante nesse projeto. Tenha um sonho. Que você tenha um sonho. Minha madre muitas vezes me peleou. Minha mãe, ela sempre brigava comigo para que eu
pudiera ir a la universidad. Para que yo fuese para la facultad. Pues, te voy a decir cómo conocí a este señor. Yo voy a decir para ustedes cómo yo conocí a este señor. Fue a través de una tía de él. Fue a través de una tía de él. Pues se mantuvo hablándome de este caballero. Porque ella se mantuvo hablando de él. Persona estudiosa y seria. Una persona muy seria. Y lo conocí seria. Primero en foto. Yo conocí él por la foto. Y luego lo conocí en una cena que subimos. Después yo conocí en un jantar. Y a partir de ahí pues comenzó nuestra relación. Y después de ahí a gente comenzó a tener relacionamiento. Lo que pasa es lo siguiente. O que acontece é o seguinte. Cuando ella comienza a contar esa parte de la historia. Cuando ella comienza a contar esa parte da história. Ella la pasa rápido. Ela passa rápido. Para que todo el mundo. Para que todo mundo. No se entere. Não entenda. De quien se enamoró de mí fue ella primero que yo de ella. De quien se apaixonou primeiro foi ela por mim do que eu por ela. Así que lo primero que le quiero decir es lo siguiente. Então a primeira coisa que eu quero dizer é a seguinte. Cuando muchas veces no queremos entender el sistema. Y muchas veces no queremos entender el sistema. Y creemos que el sistema es algo de otro mundo. Y acreditamos que el sistema es algo de otro mundo. Pero quiero decirte. Mas quero dizer-lhes que mi tía, sin saber nada del sistema educacional y de este negocio. Que a minha tia, sem saber nada do sistema educacional e saber nada desse negócio. Ella comenzó a practicar los ocho pasos del patrón. Ela começou a praticar o padrão de oito passos conosco. Primero comenzó a transmitir el sueño a través de fotos. Primeiro começou a transmitir o sonho através de fotos. Le entregou foto a ella e me entregou foto a mim. Entregou foto a elas e me deu fotos a mim. Eu la vi com seu pelo largo e seus 110 libras. Eu vim ali com o cabelo longo, né, e com 50 quilos. E ela me viu como musculatura e todo um homem bem jovem e bom moço. E ela me viu ali todo forte com musculatura e tudo. Então, eu não sei se te ha passado. Eu não sei se já aconteceu contigo. Que tú conoces a la persona antes de conocerlo a través de mirar foto. Que você já conhece a pessoa antes, né, de vê-la na foto. Y mi tía después de provocar el sueño. E a minha tia depois de provocar esse sonho. Combinó lo que se llama el contacto, hizo el contacto. Combinou o que a gente chama de contato, fez o contato. Y luego hizo la reunión. E fez a reunião. Y fue una reunión exitosa. E foi uma reunião de sucesso. Porque no hubo un no show. Porque não houve um no show. Porque ahí estaba yo. Porque aí estava os dois. Assim, primeira reunião de minha tia. Assim, a primeira reunião da minha tia. Não haviam pessoas, não estava eu. Não haviam pessoas, não estava eu. Mas na segunda reunião. Mas na segunda reunião. Que ela insistiu que minha tia la diera. Que ela insistiu que a tia dela fizesse. Pois eu estava aí. E eu estava aí. E se deu o plano. E aí teve o plano. Então nos flechamos, nos miramos a los ojos. Então e aí olhamos nos olhos. E aí entendimos que podíamos criar uma relação séria. Então entendemos naquele momento que poderíamos criar uma relação séria. Esse dia recuerdo eu que le besé as mãos. Nesse dia eu me lembro que eu beijei as suas mãos. Minha tia depois me informou que durou 2 meses sem lavar-se as mãos. E a minha tia me informou que ela ficou 2 meses sem lavar as mãos. Ou seja, que essa foi uma reunião exitosa. Então essa foi uma reunião de sucesso. Depois minha tia deu o seguimento. Depois a minha tia fez o acompanhamento. E começou a fazer o seguimento. E começou a fazer o acompanhamento. E começou e me ensinou a família. Começou e me apresentou e ensinou a família. E nesse momento, depois de verificar o progresso com meus padres, depois de verificar o progresso com meus pais, lo mismo que tu tienes que hacer con tu upline, o mesmo que você tem que fazer com seu upline. Nosotros comenzamos a enseñar el plan. Nós começamos a mostrar o plano. Comenzamos a enseñar los 8 pasos. Começamos a ensinar os 8 passos. Comenzamos a crear la duplicación después que nos casamos. Começamos a criar a duplicação depois que nos casamos. Y en nuestra red familiar. E nossa rede familiar. Temos 4 filhos. O sea que minha tia ha praticado o que se chama os 8 passos do padrão conosco. A minha tia praticou o que a gente chama os 8 passos do padrão conosco. E não solo se queda aí. E não só fica aí, termina aí. Minha tia também provocou que uma irmã dela se casara com um filho dela. A minha tia também provocou com que a irmã dela casasse com um filho da tia. Minha tia também hizo que uma irmã dela se casara com um hermano dela. Com um primo hermano meu. Que a tia dela fez com que uma irmã dela se casasse com um primo irmão dele. Também minha tia provocou que um hermano dela se casara com uma prima minha. E a tia fez com que um irmão dela se casasse com uma prima dele. Minha tia provocou que também outra irmã dela se casara com um antigo compadre dela que estava divorciado. E a tia fez com que uma irmã dela se casasse com um antigo amigo dela que estava divorciado. Eu não sei se minha tia tem um plano de acabar com a família dela. Eu não sei se a tia tem um plano para acabar com a família dela. Mas o único que te quero dizer com isso.
certo. Mas a única coisa que eu quero dizer com isso é que se alguém aqui tem problema em encontrar pareja, e se alguém aqui tem problema em encontrar um casal, um companheiro, eu te posso apresentar a minha tia. Eu posso te apresentar a minha tia. Assim que assim começou toda a nossa relação. Então assim começou toda a nossa relação. No, antes de casar, eu quero, antes de contar-te essa parte, quero dizer-te. Antes de contar essa parte, eu quero dizer que eu venho de um matrimônio divorciado. Que eu venho de um divórcio. Eu não conheci o que foi um padre jogar com um filho. Eu não sabia o que era um pai a brincar com um filho. Eu só vi minha mãe trabalhar muitos anos em trabalho humilde. Eu só vi minha mãe trabalhar muitos anos num trabalho humilde. E a mais grande ensinança que me ensinou minha mãe foi a seguinte. E o maior ensinamento que eu aprendi com a minha mãe foi o seguinte. Hay que mantenerse trabajando. Que você tem que permanecer trabalhando. En la vida nada es fácil. Na vida nada é fácil. Pero mi madre me dijo lo siguiente. Mas a minha mãe me falou o seguinte. Estudia, trabaja, va a tener éxito. Estuda, trabalha para ter sucesso. ¿A quién le han dicho eso? ¿A quem disse isso a vocês? Quem tiene ouviu que estudiar, isso? Estudiar, trabajar y tener éxito. Quem ¿A quién le han dicho? Quem escutou isso? Você tem que estudar, trabalhar para ter sucesso. Quem já ouviu isso? Mi madre no sabía que me estaba mintiendo en ese momento. A minha mãe não sabia que estava mentindo para mim nesse momento. Porque muchas veces creemos que el trabajo duro garantiza tener éxito. Porque muitas vezes acreditamos que o trabalho forte e duro te dá garantia de sucesso. Así que la primera fase de estudiar. Então a primeira fase é de estudar. Yo me la aprendí muy bien. Eu aprendi muito bem. A pesar de que vivíamos en un barrio humilde. Nós vivíamos num bairro muito humilde. Mis mejores amigos no eran de muy buena reputación. Meus melhores amigos não tinham boa reputação. Mi papá me dijo, tiene que mantenerte estudiando. E a minha mãe falava, você tem que se manter estudando. Y si hubiera sido por el ambiente. E se fosse pelo ambiente. Yo nunca me hubiera graduado de ingeniero civil. Eu nunca teria me formado como engenheiro civil. Y con eso te quiero decir. E com isso eu quero te dizer. No importa el ambiente en el cual tú te encuentres. Não importa onde você se encontra, o ambiente aonde você mora. Si tú tomas la decisión de lograr algo. Se você toma a decisão de conquistar alguma coisa. Nadie te va a poder detener. Ninguém vai poder te segurar. Solo tiene que tomar una sola decisión. Você só tem que tomar uma decisão. No importa el ambiente. Não importa o ambiente. No importa el que te diga que no. Não importa que te digam que não. Hay alguien que ya le ha dicho que no. Alguém aqui já ouviu não alguma vez? Te han dicho que no? Quem já ouviu não? Importa. Não importa. La clave es. A chave é. Escúchate otro cassette. O segredo é escuta uma outra fita. E busca o próximo. E busca o próximo. Me graduei em engenheiro civil. Me formei como engenheiro civil. Comecei a estudar uma carreira técnica de computadora. Comecei a estudar uma carreira técnica em computação. Nota se passa aqui como em meu país. Não, aqui não sei se é como no meu país. Pero yo me gradué de ingeniero. Mas eu me formei como engenheiro. Y soy profesional. E sou profissional. Orgulhoso por lo que logré. E sim, me sinto muito orgulhoso pelo que eu conquistei. Pero después me gradué de ingeniero. Mas logo que eu me formei como engenheiro. Era uno más tocando puertas para conseguir un trabajo. Eu passava mais tempo batendo portas para conseguir um trabalho. Y me di cuenta. E dei conta. Pero bien rápido. Mas bem rápido. El solo hecho de ser profesional. Que só o fato de ser profissional. No me garantiza tener éxito. Não me dava garantias em ter sucesso. Y no estoy hablando mal de la educación. Eu não estou falando mal da educação. Porque educarse es bueno. Porque se educar é bom. Mis cuatro hijos están estudiando. Meus quatro filhos estão estudando. Y yo quiero que sean profesionales si así ellos lo desean. E eu quero que eles sejam profissionais se assim eles desejarem. Pero ¿cuántos profesionales tú conoces? Mas quantos profissionais vocês conhecem? Que después de dedicar 8 o 10 años a crearse como un profesional. E depois de se dedicar 8 a 10 anos como profissional estudando. Están trabajando en otra área que no es su profesión. Estão hoje trabalhando em outra área fora a sua profissão, que não seja a sua profissão. Alguien? Vocês conhecem alguém? ¿Verdad? Ese era yo. Yo pertenezco a ese grupo de profesionales. Esse era eu. Eu entrei com esse grupo de profissionais. Que não está trabalhando no que estudou. Eu estava nesse grupo que não estava trabalhando no que pero, havia estudado. Pero si te gusta estudiar, mas se você gosta de estudar. Estudia. Estuda. Pero tiene que saber que eso no te garantiza totalmente el éxito. Mas você tem que saber que isso não te dá garantia total de sucesso. Necesita poner el trabajo en un vehículo seguro. Precisas colocar o trabalho no veículo seguro. Después que me casé con ella. Depois que eu me casei com ela. Pues estuve acumulando 5 empleos. Estive acumulando 5 trabalhos. Ya tenía entraba a las 6 de la mañana en uno. Entrava às 6 da manhã em um. Saía à 1 da tarde. Saía à 1 da tarde. Me metia em outro trabalho às 2 da tarde. Entrava no outro trabalho às 2 da tarde. Saía às 6 da tarde. Saía às 6 da tarde do segundo.
En la noche estaba en tres universidades diferentes. E à noite estava em três universidades diferentes. Y hasta llegué a acumular cinco trabajos. Então acumulei cinco trabalhos. Y muchas veces cuando me preguntan a mí o me dicen. E muitas vezes quando me perguntam ou me dizem. Johnny, que yo no tengo tiempo. João, que eu não tenho tempo. Yo tampoco lo tenía. Eu também não tinha. Cuando yo estaba en uno de mis trabajos. Quando eu estava em um dos meus trabalhos. Yo conocí este negocio. Eu conheci esse negócio. A través de mi jefe. Através do meu chefe. Y una de las cosas importantes fue lo siguiente. E uma das coisas importantes foi o seguinte. Que cuando descubrí el potencial de este negocio. E quando eu descobri o potencial desse negócio. Pude visitar por primera vez la casa de mi jefe. Pude visitar a primeira vez a casa do meu chefe. Em 11 anos nunca havia pisado na casa de ele e conhecer sua família. Em 11 anos nunca havia pisado na casa dele e para conhecer a sua família. Imediatamente conheci este negócio. Imediatamente conheci esse negócio. Comecei a ter uma relação familiar com meu chefe. Comecei a ter uma relação familiar com meu chefe. E começamos a desenvolver o negócio. E começamos a desenvolver o negócio. Por aí começaram os primeiros obstáculos. E aí começaram os primeiros obstáculos. Disseram que não havia produto. Disseram que não existiam, não tinham produtos. Que não havia sistema educacional. Que não havia sistema educacional. Mas havia que levantar o negócio. Mas tinha que construir um negócio. E eu firmei no negócio. E eu assinei então no negócio. ¿Cuántos de ustedes hubieran firmado el negocio si no hay producto aquí en Brasil? ¿Cuántos aquí irían asignar el contrato si no houvessem productos no Brasil? Nosotros firmamos el contrato. Nós assinamos o contrato. No teníamos otra alternativa. Não tínhamos outra alternativa. Me hablaron de tiempo y dinero. Me falaram de tempo e dinheiro. Yo tenía 16 horas trabajadas diariamente. Eu trabalhava 16 horas por dia. E necessitava tempo com minha família. E precisava de mais tempo com a minha família. Eu ia crescer a meus filhos horizontalmente. Eu ia ver meus filhos crescer horizontalmente. Quando me ia ao primeiro trabalho. Quando eu ia para o primeiro trabalho. Estavam dormindo. Eles estavam dormindo. Quando eu chegava. Quando eu chegava. Estavam dormindo também. Estavam dormindo também. Outro estava mirando quando eu dizia papá. Outra pessoa, eles olhavam quando eles diziam papai. Eu queria desfrutar esse momento. E ele que eu queria desfrutar esse momento. E quando me falaram de poder levantar-me às 10 da manhã e estar com minha esposa. E quando me falaram em poder acordar às 10 da manhã e estar com a minha esposa. Me entusiasmei também. Me entusiasmei também. Ter mais tempo com minha família. Ter mais tempo com a minha família. Foi meu primeiro sonho. Foi meu primeiro sonho nesse negócio. Eu estava cansado de trabalhar para que outros se fizessem ricos. Eu estava cansado de trabalhar para que outros se tornassem ricos. Quantos estão dispostos a lutar por sua liberdade? Quantos estão dispostos a lutar pela sua liberdade. Felicidades. Parabéns a vocês. E isso foi o primeiro que nós vimos. E essa foi a primeira coisa que nós vimos. Nosso upline no princípio. Tinham que trasladar-se a Porto Rico. Tinham que ir a Porto Rico. Nós colocávamos as ordens. Nós fazíamos os pedidos. Ele tinha que ir a Porto Rico. Ele tinha que viajar a Porto Rico. Trazer os produtos em maleta. Trazer os produtos numa mala. Muitas vezes llenar 16, 17 maletas de produto. Muitas vezes 16 a 17 malas cheias de produtos. E levá-lo à República Dominicana. E levar esses produtos à República Dominicana. Eu quero que minha esposa agora te conte. Eu quero que a minha esposa agora te conte. Alguma experiência que nós vivimos. Algumas experiências que nós vivemos. Ao começar a construir este negócio. No começo da construção desse negócio. Para que entenda, senhores. Para que você entenda, senhores. Que não é, o êxito não é fácil. Que o sucesso não é fácil. Mas se tu tem um sonho claro. Mas se você tem um sonho claro. Nadie te vai roubar tu sonho. Ninguém vai roubar o teu sonho. Simplesmente mantém a fé no que está fazendo. Simplesmente mantenha a fé no que você está fazendo. A continuação do que estava falando meu esposo. Continuando o que ele estava falando. Foram muitas as noites. Que eu me sentava às 6 da tarde. Que eu me sentava às 6 da noite. Recebi ordem entre ordens. Eu recebia pedido atrás pedido. Escrevi-lo à mão. Escrevendo à mão. Organizá-lo em LSA1. Colocá-lo no pedido. E amanhecer até às 6 da manhã do outro dia. E amanhecendo assim até às 6 da manhã fazendo isso. Solamente ia ao banho e dava-me um banho. Ia no banheiro, tomava um banho. Correr um avião. Ia para o aeroporto. Me acompanhava minha esposa em esse entonces. Isso é, o Juan, ele me acompanhava. Chegava a Porto Rico. A gente chegava no Porto Rico. Alquilávamos um carro. A gente alugava um carro. E nós íamos ao armazém de Porto Rico. E a gente ia para o depósito de Porto Rico. Lá passávamos todo um dia. Lá passávamos o dia todo. Poniendo la orden. Colocando todos os produtos. E fazendo maleta. E fazendo as malas. Pues hacíamos maleta de hasta 16 maletas. A gente fazia até 16 malas. Pero después que preparábamos todas esas órdenes. E depois de ter terminado tudo. Íbamos al sistema Pronet. Nós íamos para o sistema da Pronet. Então só põe a ordem do sistema. E a gente comprava tudo os pedidos do sistema. Quando isso antes vinha o toolbox em caixa,
E antes disso, todas as materiais, ferramentas vinham em uma caixinha. Nos davam os cartões desarmados. Então não era com caixinha, eles nos davam tudo desarrumado. Nos levávamos tudo isso à República Dominicana. E a gente levava tudo isso para a República Dominicana. Foram muitas vezes que dizíamos às pessoas que não levavam maletas. E a gente falava muito para as pessoas que não levassem malas. E nos faziam o favor de passar no ESO para não ter que pagar tanto dinheiro. E a gente fazia que elas passassem essas malas pela gente. Pois se negavam e diziam que eu não sabia se isso era droga ou outra coisa. E as pessoas não se negavam porque elas achavam que era drogas, alguma coisa. Eu não entendia nesse momento que isso era um perigo para essas pessoas que não me conheciam. Eu entendia isso, que essas pessoas não me conheciam, era um perigo para elas. Mas eu tinha que passar toda essa maleta de uma forma ou outra. Mas eu tinha que passar toda essa bagagem de uma forma ou outra. Pagar esse dinheiro de nosso bolsillo. E a gente pagava esse dinheiro do nosso bolso. Porque eu não podia ir onde um distribuidor. Porque eu não podia ir lá para o distribuidor. E assim, me tem que dar tanto extra porque paguei um dinheiro. Porque mais. Você me tem que dar algum dinheiro extra para pagar a bagagem. Mas depois que chegávamos à República Dominicana, a 1 da manhã. Mas depois que a gente chegava na República Dominicana, a 1 hora da manhã. Ali os aduaneiros, lo que contavam toda a mercancia. Na alfândega, eles contavam todas as bagagens. Pois eles cogiam produtos para seu uso personal. Eles pegavam os produtos para o próprio uso deles. E eles diziam, tudo isso é meu. E eu falava, não, tudo isso é meu. E nós temos que quedar aqui tranquilos. E a gente tinha que ficar tranquilos quando porque eles faziam isso. Porque eles diziam que era deles. Porque era deles. E tínhamos nós que, então, quando chegavam os distribuidores a buscar sua mercancia. E quando a gente chegava aos distribuidores procurando a mercadoria deles. Ou lhe faltava uma pasta, lhe faltava o jabão. Faltava uma pasta, um sabonete, um perfume. E assim começou nosso obstáculo principal. E assim começaram nossos obstáculos desse negócio. Para nós não importou isso. Mas isso não interessou para gente. Sim, me insultaram. Eles me insultaram. Sim, me disseram ladrona. Sim, eles me falaram que era ladra. Que não cogíamos os produtos. Que a gente pegava os produtos. Mas muitas pessoas que somente eram clientes. Mas umas pessoas que diziam que eram somente clientes. Não entendiam o que estava passando. Eles não entendiam o que estava acontecendo. Pois o que nós lhe contestávamos a eles. Então a gente respondia para eles. Que assim lhe íamos devolver o dinheiro ou os produtos. Que a gente ia devolver o dinheiro e os produtos para eles. De uma forma ou outra. Ou de uma forma ou outra. Começamos a devolverle a pessoa dinheiro e produtos. E a gente começou a devolver o dinheiro e os produtos. E aí começou nossa organização. E aí começou a nossa organização a descender hacia abaixo, a cair. Por quê? Porque não aguentaram a situação. Porque eles não aguentaram a situação. Pero yo sabía. Eu sabia. Junto com meu esposo. Com meu esposo. Que um dia isso tinha que acabar. Que um dia isso tinha que acabar. Porque nosso sonho era tão e tão forte. Porque nosso sonho era tão forte. Que não importava o obstáculo que se pusiera. Que não interessavam os obstáculos. Eu não sei se a vocês lhe está passando. Eu não sei se isso está acontecendo com vocês. Mas a nenhum de vocês lhe falta produto. Mas a nenhum de vocês está faltando produto. Eu sei que aqui tem que ir a 4 ou 5 horas buscá-lo. Eu sei que você tem que ir a 5 ou 4 horas procurá-lo. Normalmente é correr um par de horas e ir sem o carro. Você vai, pega o carro e vai para Recife. Correr na milha. Isso é muito rápido. E não se vão perder. É, os produtos não vão se perder. Te deixo com isso. Eu deixo você com isso. Isso somente é uma partezinha do que é nossa história. Isso é apenas uma partezinha da nossa se vida. Se foram direto de perla. Se foram direto de perla da nossa rede. Mas hoje em dia, quedaram pessoas desse grupo. Mas ficaram pessoas desse grupo. São direto Rubi e Esmeralda. São Rubis e Esmeraldas. E eu sei que amanhã. Eu sei que amanhã. Serão grandes diamantes. Eles vão ser diamantes. Porque seguem aí com seus sonhos claros. Porque eles estão muito claros com seus sonhos. Nossos sonhos foram tão claros. Foram tão claros nossos sonhos. Hoje em dia eu não me acordo dos dolores de cabeça. Que eu não lembro mais a nossa dor de cabeça. Porque minha linha de auspício. Porque a minha linha ascendente. Se mantuvo com nós constantemente. Ela se manteve sempre junto com a gente. O sistema educacional. O sistema educacional. Foi a fortaleza que nos mantuvo. Foi a fortaleza que nos manteve. Porque não deixe que ninguém roube seus sonhos. Então não deixe que ninguém roube seus sonhos. Porque amanhã tu vas disfrutar a beleza do mundo. Porque amanhã você vai desfrutar a beleza do mundo. E te vou deixar com meu esposo agora. Eu quero dizer. Agora eu vou deixar com minha esposa, mas eu quero dizer uma coisa. Não importa que tão grande seja o dolor tuyo. Eu não sei qual é a dor que você está sentindo hoje. Ojalá que seja tão grande ou mais forte que o meu. Tomara que seja tão forte quanto o meu. Por um dia tu estarás na República Dominicana. Mas um dia você vai estar na República Dominicana. Falando como construíste tu nível de. Falando como você chegou a diamante. Le amo a todos. Eu amo a todos vocês. Que Deus lhe bendiga. E que Deus abençoe vocês.
Como mi esposa le dijo, como mi esposa falou, no importó las dificultades, no importaron las dificultades, no importó levantarnos temprano después de durar toda una noche haciendo órdenes, no importó a gente acordar cedo después de pasar la noche entera haciendo pedidos, no importó arriesgar la vida en Puerto Rico para ir a buscar productos, no importó ir a Puerto Rico para buscar productos, no importó en ese mismo día regresar a la República Dominicana cansado, no tenía importancia voltar para la República Dominicana no mismo día cansado, no importaba que nos robaran los productos en la aduana. Não importava que eles roubaram os produtos da alfândega. Pero lo único que no podían robar, mas a única coisa que não podiam roubar era o sonho que nós tínhamos aqui dentro. E é o único que não podem roubar de vocês. Así que no permita que nadie te robe tu então sonho. Não deixe que ninguém roube o teu sonho. Yo tuve una serie de obstáculos. Eu tive uma série de obstáculos. En el trayecto de construir este negocio. No trajeto em construir esse negócio. Me dieron el puesto de director de informática. Eu era o diretor de informática. En una empresa eléctrica de mi país. Numa empresa elétrica do meu país. Y comencé a tener buen dinero. E comecei a ganhar um bom dinheiro. Como empleado. Como empregado. Y eso me comenzó a confundir. Isso começou a me confundir. Porque muchas veces tenemos un empleo. Porque muitas vezes temos um emprego. Y tenemos buen salario. E temos um bom salário. Y eso nos confunde. Isso nos confunde. Y como sabemos que este negocio no te deja dinero en el primer año. E como a gente sabe que esse negócio não vai te dar dinheiro no primeiro ano. Comenzamos a tener dudas si esto es realidad o no realidad. Começamos a duvidar se isso aqui é verdade ou não. Y yo creía que estaba bien. Eu acreditava que estava bem. Yo estaba ganando sobre $2,000 al mes. Eu estava ganhando mais de $2,000 por mês. Tenía un carro del año asignado. Tinha um carro do ano aí pago. Tenía una persona que me guardaba. Tinha uma pessoa que me guardava as que me costas cuidava. E cuidava de mim. Tenía una tarjeta para gasto de representación. Tinha um cartão de crédito para gastos. Yo creía que estaba bien. Eu acreditava que estava bem. Yo estaba sufriendo ya el famoso status pelato. Eu já estava sofrendo o famoso status pelato. Y hasta que llegó mi upline. Até que chegou o meu upline. Y me dijo lo siguiente. E me disse o seguinte. Si mañana amanece un sobre en tu escritorio. Se amanhã você amanhece tem uma carta no teu escritório. Diciéndose que estoy despedido. É uma carta de demissão te demitindo da empresa. ¿Dónde va mi estilo de vida? Para onde vai o teu estilo de vida? Y en ese momento fue que me llené de miedo. E nesse momento foi que me preencheu de medo. Y entendí que el estilo de vida que había vivido hasta el momento. E entendi que o estilo de vida que eu tinha até aquele momento. Eso era pesado. Isso não era bom. Eso no era mío. Não era meu. Lo que verdaderamente era mío. O que verdaderamente era meu. Lo que yo podía desarrollar en este negocio. Era o que eu poderia desenvolver porque nesse negócio. Único negocio. Porque esse é o único negócio no mundo. Resultados. E os resultados dependem de ti. Dependem de você. No depende de otra persona. Não dependem de outra pessoa. Es lo que tú quieres lograr. O que é que você quer conquistar? Nosotros no importaron los obstáculos. E para nós não importaram os obstáculos. No importaron si no tenía tiempo. Não importava se nós não tínhamos tempo. Mi esposa tenía que llevarme la comida a los parqueos de las universidades. A minha esposa tinha que levar a comida no estacionamento da universidade. Eu andava em um Volkswagen. Eu andava num Fusca, um Volkswagen. Que durava 5 dias em taller de reparação e 2 comigo. E passava 5 dias mudando as peças e 2 dias comigo. E não importaram isso. E não importava isso. Minha madre não entendia. A minha mãe não entendia. Minha família não entendia. A minha família não entendia. Como muitas vezes tua família não entende e tus amigos por que tu estás desenvolvendo esse negócio. Como muitas vezes a tua família e teus amigos não entendem por que você está fazendo o negócio. Decía, te está volviendo louco. A minha mãe dizia, você está ficando louco. Você tem 5 trabalhos. Agora tem mais um trabalho. Ela não sabia que era uma oportunidade de cambiar a vida e a vida dela. Ela não sabia que era uma oportunidade de mudar a vida e a vida dela. E sinceramente, eu fiz a seguinte análise. Se eu trabalhava 16 horas diárias. Se eu trabalhava 16 horas por dia. Não me importava. Não me importava. Trabalhar 2 horas mais ao dia. Trabalhar 2 horas mais ao dia. Com a finalidade que em 2 anos mais. Com a finalidade de que em 2 anos mais. Não ter que trabalhar para nadie. Não teria mais que trabalhar para ninguém. Agora mesmo pode ser que para ti seja difícil. Agora mesmo pode ser que para você seja difícil. Combinar esse negócio e tu trabalho. Combinar ao mesmo tempo teu negócio e o trabalho. Pero te voy a asegurar. Mas vou te dar certeza. Que se tiene la fe en Dios. Se você tem a fé em Deus. Tiene la fe en ti. Tem a fé em você. Tiene la fe en la línea oficio en el sistema. A fé na linha de patrocínio no sistema educacional. Y te pones a trabajar. E começa a trabalhar. Los resultados van a llegar. O resultado vai chegar. Não importa o que se burle de ti. Não importa o que aconteça contigo.
contigo. Tu lo vas a hacer. Você vai fazer. Tu vas a ser un diamante. Você vai ser um diamante. Tem que alimentar essa fé. E tem que alimentar essa fé. En los primeros dos años. Nos primeiros dois anos. Construímos el negocio hasta el nivel de esmeralda. Construímos o negócio até o nível de esmeralda. Quando começamos. Não importaram as dificuldades. Não importavam as dificuldades. En los primeros seis meses. Nos primeiros seis meses. Nós hicimos silver producer. Nós qualificamos a silver producer. Luego, cinco meses más tarde. Cinco meses depois. Nos hicimos rubí. Nos tornamos rubi. Un mes después de hacernos rubí. Um mês depois de chegar rubi. Nos hicimos perla. Qualificamos a pérola. Seis meses más tarde. E seis meses depois. Nos hicimos esmeralda. Qualificamos esmeralda. Hicimos la esmeralda en año y medio. E chegamos a esmeralda em um no ano e meio. Que decían. Não importavam o que diziam. Na República Dominicana não se podia. Não, que diziam que na República Dominicana não podia ser feito. E adicionou a nós outros. E ainda mais. Em esses primeiros dois anos. Nesses primeiros anos. Se desenvolveram três esmeraldas mais. É, fora nós qualificamos mais três e esmeraldas. Um 21%. E vários 21%. Enquanto outros se queixavam. Enquanto outros se queixavam. Outros diziam que estávamos loucos. Enquanto outros diziam que estávamos loucos. Nós estávamos criando nossa liberdade para sempre. Nós estávamos criando a nossa liberdade para sempre. Assim que chegamos à esmeralda. E aí que qualificamos a esmeralda. Deixamos nossos cinco trabalhos. Deixamos os nossos cinco trabalhos. Comecei a gostar do tempo com minha família. Comecei a desfrutar o tempo com a minha família. E começamos nossa carreira até diamante. E começamos a nossa carreira até diamante. Pero en esos primeros dos años. Mas nesses primeiros dois anos. Que nos mantuvimos enfocados em fazer e pagar o preço. Estávamos enfocados em fazer e pagar o preço. Todo fue bien. Tudo foi bem. No importaron los obstáculos. Não importavam os obstáculos. En los siguientes dos años. Nos próximos dois anos. Comenzamos a viajar. Começamos a viajar. Comenzamos a visitar a los Estados Unidos. Começamos a visitar os Estados Unidos. Comenzamos a ir a Centroamérica. Começamos a ir à América Central. Comenzamos a venir aquí a Sudamérica. Começamos a vir aqui à América do Sul. A hacer un poquito aquí, un poquito aquí, un poquito aquí y nada. A fazer um pouquinho ali, um pouquinho ali, um pouquinho ali e nada. Y nos desenfocamos. E desenfocamos. No entendimos. Não entendemos. Que el enfoque es importante. Que o enfoque é importante. Que te tiene que mantener enfocado. E você tem que permanecer enfocado. Y comenzamos a entender luego de dos años más. E começamos a entender logo nos outros dois anos. Que ya estábamos paralizados en esmeralda por dos o tres años. Já estávamos paralisados como esmeraldas há dois ou três anos. Y el nivel de esmeralda es muy bueno. E o nível de esmeralda é muito bom. Pero a mí me dijeron diamante mejor. Mas aí disseram que diamante é muito melhor. Y entonces nos enfocamos. Então nos enfocamos. Mi esposa me llamó y me dijo. Minha esposa me chamou e falou. Tenemos que enfocarnos. Temos que nos enfocar. Si queremos lograr el nivel de diamante. Se quisermos chegar ao nível de diamante. Tenemos que definir en qué mercado vamos a trabajar. Temos que definir em quais mercados vamos trabalhar. No podemos estar caminando en todas partes del mundo y no podemos estar caminhando em todas as partes do mundo tenemos e não ter nada. Enfocar. Temos que enfocar. Y en ese momento. E nesse momento. Porque nosotros tomamos una decisión. Foi quando tomamos a decisão. De llegar a diamante. De chegar a diamante. Y no fue ahí exactamente. E não foi aí exatamente. Eu participei em um Gold Diamond do ano 96. Eu participei de um Gold Diamond no ano de 96. Minha esposa não pôde assistir a essa primeira convenção do Gold Diamond. Minha esposa não pôde participar dessa primeira convenção Gold Diamond. Por primeira vez, minha esposa não pôde assistir. Pela primeira vez, minha esposa não pôde assistir. Porque graças a Deus ela sempre estado comigo. Porque graças a Deus ela sempre esteve comigo. E nesse Gold Diamond. E nesse Gold Diamond. Justo celebrando-se o Gold Diamond. Celebrando o Gold Diamond. Que é uma convenção. Que é uma direto solamente em Miami, que é uma convenção somente para distribuidores diretos em Miami. Nesse momento recebi uma chamada. Nesse momento recebi uma ligação. Que me disseram o seguinte. E me disseram o seguinte. Tu esposa se la acaban de llevar para la clínica. Sua esposa acabaram de levá-la para a clínica. Está dando a luz tu quarto hijo. Estava tendo o quarto filho. Y en ese momento, e nesse momento, yo tenía que tomar una decisión. Eu tinha que tomar uma decisão. Si tomar un avión e ir a la República Dominicana para estar con mi esposa. Ou eu pegava um avião e voltava à República Dominicana para estar com a minha esposa. En ese momento tan importante. Nesse momento tão importante. O quedarme en ese Gold Diamond para recibir la información. Ou ficaria nesse Gold Diamond para receber a informação. Y tomé la decisión de quedarme en el Gold Diamond. E tomei a decisão de ficar no Gold Diamond. Yo le dije, ella va a estar bien. Eu falei, ela vai estar bem. Yo no soy cirujano. Eu não sou um cirurgião. Eu sei que ela vai estar bem. Eu sei que ela vai estar bem. Eu necessito estar aqui. Eu preciso estar aqui. Porque minha esposa dá luz meu quarto filho. Porque enquanto a esposa dá luz ao meu quarto filho. Eu tenho que estar aqui definindo sua liberdade para eu sempre. Eu tenho que estar aqui definindo a sua liberdade para sempre. Assim que em esse Gold Diamond. Assim que nesse Gold Diamond. Eu escutei uma frase. Eu escutei uma frase. Que foi o que cambiou minha vida. Que foi o que mudou a minha vida.
Escuché simplemente esta frase de uno de los diamantes. Escutei simplesmente esta frase de um dos diamantes. Toma una decisión. Toma uma decisão. Elimina la duda de tu mente. Elimina as dúvidas da tua mente. Enfócate en trabajar con las personas que estén vivo. Enfoca-se em trabalhar com as pessoas que estão vivas. Ten fe en que tú lo puedes lograr. Tem fé de que você pode conquistar. Y en ese preciso momento. E naquele momento. Yo dije lo siguiente. Eu disse o seguinte. Si tú eres diamante. Se você é diamante. Yo también puedo ser diamante. Eu também posso ser diamante. Quem vai ser diamante aqui? Quem vai ser diamante aqui? E é incrível. E é impressionante. Que depois de um ano. Que depois de um ano. De escutar essa frase. De escutar essa frase. E tomar a decisão de quedar. E tomar a decisão de ficar naquela convenção. Um ano depois. Um ano depois. Em maio deste ano 97. Em maio agora de 97. Estávamos minha esposa e eu. Estávamos minha esposa e eu. Sendo reconhecido como novo diamante. Sendo reconhecidos como novos diamantes. Porque tomamos uma só decisão. Porque tomamos uma só decisão. Porque eliminamos a dúvida em nossa mente. Porque eliminamos a dúvida da nossa porque mente. Porque cremos em Deus e cremos em nós. Porque acreditamos em Deus e em nós. E o único que te invitamos esta noite é isso. E a única coisa que te convidamos essa noite é que tu tome uma só decisão. Que você tome uma só decisão. Pode ser que esta seja a tua segunda ou terceira convenção. Pode ser que essa seja a tua segunda ou terceira convenção. Não importa as convenções que tu haja venido. Não importa quantas convenções você já veio. Esta tem que ser a convenção que marque tua vida. Essa tem que ser a convenção que vai marcar não a tua vida. Não porque Johnny Matos te lo diga. Não porque o João está te dizendo. É porque tu lo vas a tomar. Mas é porque você vai tomar essa por decisão. Por tua família. Pela tua família. Por el tiempo libre. Pelo tempo livre. Por tua felicidade. Pela tua felicidade. Assim que toma uma decisão. Então tome uma decisão. Elimina a dúvida de tua mente. Elimine as dúvidas da tua mente. E vamos a dar esse plano. E vamos mostrar esse plano. E vamos ensinar-lhe isso a todas as pessoas. E vamos mostrar isso a todas as pessoas. Porque temos que cambiar o mundo inteiro. Porque temos que mudar o mundo todo. E essa não ha sido toda a felicidade de nós. E essa foi toda a felicidade da nossa família. De romper diamante. No momento em que rompemos diamante. É que verdadeiramente hemos conocido. É quando verdadeiramente conhecemos. Que este negócio é uma grande família. Que esse negócio é uma grande família. Estuvimos recebido la sendo recebido na suíte Tim Foley. Fomos recebidos na suíte do Tim Foley. E o primeiro que nos disseram foi o seguinte. E a primeira coisa que eles nos disseram foi o seguinte. Bem-vindo à família. Seja bem-vindos à família. Lo lograram. Vocês conseguiram. E eu sei que isso vai passar contigo. Eu sei que isso vai acontecer com você também. A verdadeira satisfação. A verdadeira satisfação de nosotros é a seguinte. Nossa é a seguinte. É ver como outra vida cambia. Era ver como outras vidas mudam. É porque este negócio vai cambiar o mundo. É porque esse negócio vai mudar o mundo. Porque este negócio está cambiando o mundo inteiro do negativo ao positivo. Porque esse negócio está mudando o mundo todo de negativo para positivo. Mas não vamos estar felizes. Mas não vamos estar felizes. Até que tu não esteja conosco. Até que você esteja conosco. Estamos mais pessoas nesta tarima. Que estejam mais pessoas nesse palco. Quem vai estar passando nesta tarima na próxima vez? Quem vai estar passando nesse palco na próxima vez? Simplesmente temos que ponernos a trabalhar. Simplesmente temos que nos colocar a trabalhar. Já finalmente quero dizer. Finalmente quero dizer que para tu criar um negócio sólido. Que para você criar um negócio sólido. Não há maneira de criá-lo. Não há maneira de criá-lo. Se não te enamora do sonho de tua mente. Assim você não tiver amor e o sonho pela sua gente. Convierte a profundidade que tu tienes como tu frontal. Trabalhe a profundidade como se fosse seu frontal. Compartilhe com eles suas alegrias e suas penas. Compartilhe com ele as suas alegrias. E entende. E entenda. Que não importa o esforço que tu tenha que poner em este negócio. Não importa o esforço que você vai colocar nesse negócio. Tu vas a tener o resultado que tu espera de 2 a 5 anos. Você vai conquistar o resultado que você espera em 2 a 5 anos. E é incrível como hoje em dia miro hacia atrás. E é impressionante como hoje eu olho para trás. Há 6 anos atrás começamos a fazer este negócio. Há 6 anos atrás começamos a fazer esse negócio. E miramos atrás e cierro meus olhos. E eu olho para trás, fecho os meus olhos. E vejo os amigos meus, entre comillas, riendo-se de mim quando eu lhe mostrava este negócio. Eu vejo meus amigos rindo nos cantos quando eu mostrava esse negócio. Meus melhores amigos burlando-se de mim. Meus melhores amigos se escondendo de mim. Eu não sei se tu feito uma lista de pessoas. Eu não sei se você fez uma lista de pessoas. Nessa lista de pessoas, tu disse, esse vai entrar comigo. E você dizia, nessa lista, esse aqui vai entrar porque comigo. Porque ha sido tu melhor amigo. Porque ele foi teu melhor amigo. E ele que pior se porta, porque é o que mais se burla de ti. E esse é o que se comporta da pior forma, porque esse se esconde de e você. E não importaram os obstáculos dos amigos burlando-se de mim. Não importavam os obstáculos dos amigos se escondendo de mim. Hoje em dia, eu estou aqui livre com vocês e eles seguem trabalhando. Hoje em dia,
eu estou aqui livre com vocês e eles seguem lá trabalhando. Eu miro minha mamá vivendo em um piso de terra há 6 anos. E eu olhava minha mãe morando num pedacinho de terra há 6 anos. Hoje em dia vive em uma casa melhor graças a este negócio. E hoje em dia ela vive numa casa muito melhor graças a esse negócio. Essa casa no dia da madre. Demos a ela de presente essa casa no dia das mães. Eu recuerdo 6 anos e me hicieron mis ojos y veo mis hijos gritando y llorando. E eu me lembro há 6 anos atrás, eu fechando meus olhos e me lembro os meus filhos cada gritando. Cada vez que nós íbamos a dar el plan. Cada vez que íamos mostrar o plano. Pero hoy en día abro mis ojos y lo veo caminando por la calle Disney conmigo. Mas hoje em dia eu abro meus olhos e os vejo caminhando pela rua na Disney comigo. Y nos pudimos montar en un crucero con ellos. E a gente pode sair num cruzeiro com eles. Y hemos podido ir a esquiar con ellos. E fomos esquiar com eles. Ellos también pagaron el precio. Eles também pagaram o preço. Pero ahora están disfrutando el premio. Mas hoje estão desfrutando o prêmio. Também miro hacia atrás e veo firmando el contrato. Também olho atrás e me vejo assinando o contrato. Y no sabía que se trataba de una oportunidad. E não sabia que isso era uma oportunidade. Pero hoy en día veo que esa firma de ese contrato. Mas hoje em dia vejo que a assinatura daquele contrato. Selló nuestra libertad para siempre. Preencheu, se tornou a nossa liberdade para sempre. Así que señores, ¿qué es lo que tú quieres? Então amigos, o que você quer? ¿Cuál es tu sueño? Qual o teu sonho? No importa que se burle de ti. Não importa que se escondam de você. Tú puedes llegar a diamante. Você pode chegar. Pode cambiar tua vida. Você okay? Pode mudar sua vida. Eu acredito em você. Fiquem de pé, por favor. Fiquem de pé. Hemos estado bien agradecidos de estar aquí en Brasil. Estamos muito gratos em estar aqui no Brasil. Quisiera quedarme 2 días hablando con ustedes. Gostaria de ficar mais dias falando com vocês. Podendo ayudarlo con nuestra historia. Podendo ajudá-los com nossa história. Pero cada vez que intentes rajarte de este negocio. Mas cada vez que você tentar desistir desse negócio. Recuerda que hay una pareja en la República Dominicana que cree en ti. Lembre-se que tem um casal na República Dominicana que acredita em você. Y sabemos que tú puedes. E sabemos que vocês podem. Sabemos que hay una nueva Brasil. Sabemos que vai ter um novo Brasil. Viva Brasil! Viva o Brasil! Viva todas as pessoas que vão ser diamantes! Viva todas as pessoas que viva vão ser diamantes! Viva a liberdade! República Dominicana le quiere! Saúde, República Dominicana ama vocês! Saúde! Deus lhe bendiga! Deus abençoe!